Olá pessoal, hoje é 15 de abril de 2020, eu estou aqui no Futura Policlínica, né, em Montesão, praticamente está quase que 100% pronta, né? Estou aqui com a doutora Luciana, a qual eu já agradeço, porque ela tem nos ajudado muito, tá? Principalmente aí nos orientando, os protocolos que têm que ser seguidos no ponto de atendimento, nos atendimentos, né, em especial nesse período do coronavírus. E agora nós estamos aqui nessa sala semi-intensiva, já colocamos um vídeo nas redes sociais, nessa sala intensiva, semi-intensiva, né? Semi-intensiva. O doutor Luciano aqui é para atender as pessoas, caso necessitem, né? Casos mais graves. A gente espera que isso não aconteça, mas estamos prontos para atender os Lucianos nesse caso. Né? Ela vai falar aqui rapidinho sobre os aparelhos novos que foram adquiridos. Eu agradeço aos deputados da nossa base, principalmente Júlio Delgado, da Portela, Nas Franco, que sempre nos ajudaram muito, né, com os recursos para a saúde e outras áreas. Esses equipamentos foram comprados com emendas, são equipamentos novos, com as emendas desses deputados. Né? E a doutora Luciana vai falar aí sobre essa sala e sobre também a parte de que as pessoas podem ter aí os hábitos, né, os cuidados com a imunidade e com o asseio também, para que não passe, principalmente aquelas que forem trabalhar, né, fora, para não trazer dentro de casa o coronavírus para as pessoas que devem ficar nas suas casas. Sim. Quem deve, vamos começar quem deve ficar, né, doutor Luciano? Tá. Vamos lá, gente, tudo bem? Antes de mais nada, qual que é a nossa preocupação? A nossa preocupação nos dias de hoje são com os pacientes portadores de alguma doença especial. Os pacientes idosos, né, acima de 60 anos, são pessoas que por si só, por uma questão fisiológica, têm um organismo com um sistema imunológico alterado e debilitado. E os pacientes portadores de pressão alta, de diabetes, pacientes portadores de doença cardíaca, de doença renal, os pacientes que fazem uso de medicação que deprime o sistema imune, os pacientes portadores de doenças virais, né, HIV... São pacientes que precisam de cuidados especiais, são pacientes que têm um sistema imune frágil e que esses sim têm que ser protegidos de uma maneira mais intensa, tá? Esses pacientes preferencialmente não devem ficar circulando, né? E caso seja muito necessária a circulação, que os cuidados sejam tomados. Acho que cuidados todos nós temos que ter. Então, eu, quando vou sair da minha casa, eu tenho que tomar cuidado para eventualmente voltar para minha casa e manter a minha família protegida, tá? O que a gente precisa levar em consideração, gente? Vírus é vírus desde que o mundo é mundo. O vírus é uma partícula muito pequenininha e que se dissolve no ar, se dissipa no ar de uma forma fácil e cai para todos os lados. Então, se eventualmente você pisa num lugar onde uma pessoa tossiu ou espirrou, esse local está contaminado, você pisou, a sola do seu sapato está contaminada. Se você toca numa superfície, de repente você vai num supermercado e você toca num produto e alguém que estava com a mão contaminada tinha tocado nesse produto, esse produto está contaminado, então com sua mão está contaminada. Se você encosta suas vestes em algum lugar e esse lugar, por algum motivo, está contaminado, telefone, equipamentos, esses equipamentos estão contaminados e você está com a sua roupa contaminada. Tá? Tendo em mente isso, que eu posso ser portadora do vírus nas minhas estruturas, mão, pé, roupa, o que a gente precisa sempre tomar muito cuidado? Primeiro, nunca tocar o rosto com as mãos, porque as mãos é um veículo de transmissão. O vírus só entra no corpo da gente através de olhos, nariz e boca. Então eu não toco essas estruturas com a minha mão, eu não levo o vírus para dentro do meu corpo. Só que o vírus está na minha mão. Tá? Então eu chego na minha casa e vou adentrar no meu ambiente onde está meu pai, minha mãe, minha avó, que são pessoas portadoras de alguma situação especial, de alguma doença, e eu preciso proteger eles, certo? O que eu faço? Eu tiro meu sapato na porta e deixo ele, de preferência, numa bacia com cloro, onde o cloro pega no solado do meu sapato, tá? Entro na minha casa descalço e eu não toco em nada, eu não mexo em ninguém. Eu vou direto pro meu banho, tiro a minha roupa, ponho para lavar, sem tocar em ninguém, né? Higienizo meus equipamentos, então eu tenho celular, chave de carro, eu higienizo com álcool e coloco dentro de um recipiente específico que ninguém fique mexendo, eu não jogo em cima da mesa, tá?
vou pro banho, tiro as minhas vestes, ponho para lavar, tomo um banho, higienizo minha boca e vou para dentro da minha casa. Só que o que eu preciso pensar? Que por mais que eu tenha tomado os cuidados, eu ainda assim posso ter restos de vírus nas mãos, no cabelo, né? Eventualmente eu posso já ter me contaminado com o vírus nas minhas vias aéreas e não estar apresentando sintomas nenhum, porque isso pode acontecer. O que eu faço nesse sentido? Eu não abraço ninguém, eu não pego ninguém, eu não vou lá e dou beijo na minha mãe, oi mãe, tudo bem? Não, nesse período não é para fazer isso. É para a gente tomar os cuidados, cumprimenta de longe, oi mãe, tudo bem? Oi pai, tudo bem? Não toca. Vai, mantenha um distanciamento das pessoas. Se você manter pelo menos 1,5 a 2 das pessoas que são, né, contactantes da sua casa, você com certeza, o vírus não pula de uma pessoa para outra, a não ser que você espirre em cima dela, a não ser que você tussa. Eu sempre falo, você vai tossir, toma uma tosse, tá? Ombro, cotovelo, tosse num lugar que você vai ter uma chance de levar o vírus menor, porque mão, gente, a gente toca nos lugares e nem vê, não é? A gente não pensa para fazer. Toca no cartão, toca no dinheiro, pega o dinheiro de alguém. Então, esses cuidados, a gente sempre tem que olhar para as mãos e falar, nossa, será que está contaminado? Porque não dá para a gente enxergar. E aí, chegou em casa, tomou banho, tomou os cuidados, não cumprimenta ninguém, mantém um distanciamento social. Usou um talher, já lava com sabão. O vírus, ele tem uma particularidade que ele se dissolve muito fácil na presença de sabão. Então, lava a mão, lava os utensílios que você usou, deixa lá para outra pessoa poder usar depois. Então, esses cuidados são muito importantes, porque se você não passar para uma pessoa do grupo de risco, você já está fazendo um bem gigante para sua família, né? Então, acho que isso é imprescindível. Porque, na verdade, essas pessoas, não sendo que correm um risco maior de vida, né? É importante que a gente preservar essas pessoas, né? Para que a gente não passe o vírus para essas pessoas. A água sanitária também é importante, né? Pode ser no lugar do cloro, né? Talvez seja importante as pessoas deixarem um pano úmido também na porta das suas casas, com cloro, com água sanitária, né? Se esquecer, vai que esquece de tirar o sapato na hora, leva para dentro de casa, pelo menos ali você já está limpando, né, a sola do sapato para que o vírus, você não deve vir para dentro da sua casa, o vírus, né? Em casa a gente deixa uma bacia na porta de casa, então a gente olha na bacia e já sabe que o sapato não pode entrar. Né? Chegou, opa, a bacia. Aí a gente já tira, já põe o solado na bacia. O pano com água sanitária fica na porta, a gente limpa o pé e aí entra. Como eu tenho muito contato com pacientes, o meu filho, ele tem 3 anos, ele fica doido pra mim me ver. Filho, mamãe vai tomar banho. Mamãe tava na rua, ele já sabe. Então eu vou tomar meu banho, lavo minha cabeça, lavo meu corpo todo, troco de roupa e aí que eu vou cumprimentar meu filho, de longe. Agora, doutor Luciano, eu gostaria que você passasse as informações também. O que a pessoa pode tomar, ingerir, e que vai ajudar o sol, no caso, 10 minutos por dia, né, que é importante, é manter o corpo, como você já explicou no vídeo dele, manter o corpo aquecido, né? Sim, e saudável. Quem é meu paciente do posto de saúde já está mais do que acostumado com as minhas indicações sobre alimentação e estilo de vida. As pessoas que me acompanham aqui, que são meus pacientes do posto, não me deixam mentir que eu passo recomendação alimentar e de estilo de vida para todo mundo. Não vai ser diferente do que eu vou explicar para vocês agora. Só tem um jeito do seu corpo estar com a imunidade forte. Você se nutrindo de coisas boas e não se intoxicando de coisas ruins, tá? Então, o que a gente precisa ter em mente? Eu quero fortalecer meu corpo, eu vou tomar uma vitamina. Só a vitamina vai adiantar? Não. A gente precisa dotar de várias medidas. E eu vou explicar para vocês algumas aqui que eu tenho feito comigo, com a minha família, que eu acho que são imprescindíveis. Número 1. Primeira coisa. Seu corpo tem que estar hidratado. Então, se você é um paciente que não tem contraindicação de tomar água, porque tem paciente que não pode tomar muita água, paciente renal crônico que faz diálise, não pode tomar água. Então, num grupo seleto de pacientes, essa recomendação não serve. Mas se você não tem contraindicação do consumo de água, 2 litros, 2,5 litros, tá de bom tamanho. Todos os dias. Corpo hidratado funciona completamente diferente. Tá? Imagina sua máquina da sua empresa, ela lubrificada, ela não tem um funcionamento melhor? Nosso corpo é a mesma história. Tá? Primeira coisa. Segundo, não consumir alimentos industrializados em excesso. Então, pacotinho, salgadinho, corante, aromatizante, aqueles negocinho gostosinho que coloca no arroz e feijão. Esquece, gente. Isso são alimentos que prejudicam o funcionamento do nosso corpo. Tá? Fora isso, dar preferência para alimentos naturais. Então, comer mais alimentos que vêm da terra, que são plantados. Aqui em Monte São, graças a Deus, a gente tem uma
uma infinidade de produtores rurais aí que pode fornecer esses alimentos para a gente. Então, dá muita preferência para batata, inhame. Inhame é excelente para a imunidade, gente. Batata doce, colocar bastante alho na alimentação. Alho é incrível para a imunidade, tá? É, consumo de frutas cítricas, então laranja, limão, tá? Usar todos os dias na alimentação vitamina C. Você não precisa consumir um suplemento de vitamina C. Você consome um produto, já tá ótimo. É, acerola, muito bom também, né? Acerola, incrível, incrível, incrível. É, tem alguns chás que a gente não pode esquecer que comprovadamente, cientificamente, eles têm efeito na imunidade. Então, chá de guapo, chá de gengibre, chá de limão, chá de... Eu gosto muito, já falei aqui, eu amo capim-cidreira. Então, usar chás para, primeiro, manter o seu corpo aquecido, porque ajuda na não replicação viral, sem dizer que são produtos que têm benefícios na imunidade. Então, consumir aí umas 2-3 xícaras de chás ao longo do dia, tá? É, então, não... Ah, bebida alcoólica, gente, consumo moderado. Eu sei que as pessoas vão dizer, mas eu não vou beber. Preferencialmente, eu preferiria que ninguém bebesse. Mas, já que vai, beba com moderação. Não faça o seu corpo ter que passar por um processo pesado demais. Porque a gente está tentando fortalecer o nosso corpo. Adianta eu não entrar em contato com o vírus, mas se eu entrar, meu corpo não está preparado? Então, a intenção é preparar o corpo, tá? Então, sol. Sol é excelente, a gente não pode esquecer. 10 minutinhos de sol, naquele sol das 10h30 da manhã, expõe uma grande área do seu corpo, 10 minutos, gente, não precisa mais que 10 minutos no sol para você poder ativar sua produção de vitamina D. Então, você não precisa necessariamente tomar vitamina. Se você tiver uma boa alimentação, exposição ao sol e beber bastante água e tomar essas medidas que a gente está falando aqui, eu tenho certeza que o seu corpo já vai mudar o padrão e você já vai começar a se sentir melhor. Você já vai começar a entender que a sua máquina está funcionando melhor. Consequentemente, a sua imunidade também, tá? Essa é isso. A gente agradece a toda a Luciana. A gente vai, lógico, estar divulgando isso para todas as pessoas que quiserem seguir. A gente orienta que faça, né, para que as pessoas tenham uma imunidade maior, né, caso venha adquirir o vírus, aí não vai sofrer aí. Ou até a gente sabe que muitas pessoas chegam a óbito, né? Então é importante porque essas orientações a gente agradece. E só finalizando aqui, né, doutora Luciana, mais uma vez aqui, essa sala semi-intensiva é montada aí com equipamentos novos, né? Sim. Alguns de última geração, né, doutora Luciana? Sim. E a gente agradece aí novamente os deputados que estão, né, que são da nossa base, que confiam na gente, que enviaram emendas para a nossa cidade aqui, para que a gente pudesse adquirir esses equipamentos. Vale lembrar que Minas tem 853 municípios. E o deputado, ele envia o recurso para qualquer um, pode enviar para qualquer uma dessas cidades. Né? E esses deputados, que são nossos amigos, nossos parceiros, eles confiam na gente, né, e têm nos ajudado muito, tá? Nosso mandato nós vamos terminar aí em 2020 com aproximadamente 12 milhões de emendas de deputados, somente deputados da nossa base. Né? E, lógico, esperamos que essa parceria continue futuramente para que a gente possa trazer, né, esse desenvolvimento, através das emendas desse deputado, trazer um desenvolvimento maior ainda para a nossa cidade. Posso fazer mais aula? Pois não. Eu acho que é legal. Eu tenho uma frase que eu levo para a minha vida, que sorte é estar preparado. Hoje a gente pode, eu posso dizer isso, não é porque o Zé está aqui do meu lado, não, porque a gente teve muita sorte em vocês terem feito uma boa administração e terem preparado tudo isso aqui para a gente. Né? O mesmo eu digo para vocês, estejam preparados, cuidem de vocês, para a gente ter sorte de vencer tudo isso de uma maneira muito positiva, que no final, gente, vai ficar muita coisa boa. Então, primeiro, Zé, eu como profissional da área da saúde, como sua funcionária, eu queria te agradecer. Agradecer a equipe da Secretaria de Saúde, agradecer os senadores, os deputados que fizeram pela nossa cidade, porque hoje, graças a Deus, nós temos a sorte de dizer que nós estamos mais ou menos preparados. Né? Talvez não, nunca estejamos 100%, mas a gente está... eu como profissional da área, linha de frente, eu me sinto preparada com tudo isso aqui para lidar com tudo que vem pela frente. Então, obrigada. Na verdade, gente, a sorte a gente também
Eu que agradeço ter pessoas do nosso lado, o doutor Luciano, toda a nossa equipe, né? Ter pessoas, ter a sorte de ter essas pessoas também do nosso lado, porque ninguém está sozinho, né? É uma equipe, é um trabalho de equipe, é um trabalho da equipe na educação, é um trabalho da equipe na saúde, é um trabalho da equipe na assistência social, no esporte, no setor de obras, e são pessoas que realmente elas têm assim, o mesmo pensamento nosso, né? Pensamento em trabalhar em prol da cidade de Monte Sião. E é isso que faz acontecer, né? Sabemos que passamos momentos difíceis, né? Tivemos aí a greve dos caminhoneiros em 2018, que afetou a economia de nossa cidade. Tivemos aí 9 milhões de retenção do governo do estado em 2018, dinheiro que nunca deixou de vir para nossas cidades, que eram impostos constitucionais. Tivemos aí em 2020, quando em 2020, o coronavírus, como a economia ia, a gente sabia que a economia do nosso município ia se levantar nesse ano, né? Tivemos esse caos, né, que está acontecendo, mas eu posso dizer que se não fosse a nossa equipe, desde o começo da nossa gestão, poder fazer as economias necessárias que foram tão importantes, né, para que a gente pudesse chegar nesse momento e poder enfrentar mais essa crise. Tá? Talvez se a gente não tivesse assumido aí essa administração e ter tomado essas medidas, hoje o caos financeiro nessa cidade estaria assim numa situação complicadíssima. Tá? Então agradeço aí novamente toda a equipe, tá? Agradeço aos deputados que nos apoiaram, toda a equipe de servidores públicos que não mede esforço para que a gente possa fazer o melhor para os montionenses. E agradeço você, Luciano, também, novamente, porque eu sei que você é uma pessoa que, né, tem esse coração grande e que sempre está aí disponível para ajudar o que for possível. Muito obrigado. Eu agradeço. E obrigado por ter nos ajudado a montar essa sala aqui. Um abraço a todos aí.